Olha, amigo telespectador do programa Supertaco, nós estamos aqui no bairro Paredões para pegar o nosso amigo Idones, Idones Paiva. Ele mora na rua Raimundo Nonato Chaves, número 18, no bairro Aeroporto. Ele foi sorteado no sábado no programa, certo? Mas ele está trabalhando, não está no endereço dele, mas está aqui. Mas aqui nós iremos agora ao consultório lá do oftalmologista para fazer todos os exames, vai? Com certeza. Vamos agora? Agora. Aprovação, tô feliz com a exótica de início. Quantas cartas você mandou aí? Na verdade, em torno de umas 300 ou 350 cartas, porque éramos quatro pessoas escrevendo com esse propósito. E você está precisando nesse óculos? Ô, cara, eu tenho que renovar minha habilitação, isso vem muito a calhar, viu, cara? Então pronto, vamos agora ao consultório do médico e depois você vai até a Exótica Denise escolher qualquer óculos que você quiser por conta do programa Supertado e da Exótica Denise em aprovação. Tô feliz com a Exótica Denise. Muito feliz com a Exótica Denise e com o programa Supertado do nosso amigo Pequeno. Tá dado, vamos embora, gente, vamos embora. Vamos parar agora pra... Pessoal, já chegamos aqui na clínica do oftalmologista e a partir de agora, então, você vai para o oftalmologista fazer todo o exame, todo o procedimento, para depois você ir até o oftalmologista desse ano. Cara, obrigado ao Doutor Denise, ao programa Supertaco, cara, realmente veio a calhar. Como eu estava falando anteriormente, a gente fez um pirão, né, cara, de ajuda. As pessoas aí... Escrevendo todo mundo. Escrevendo aí, eram umas 5 pessoas escrevendo. Constantemente, tendo em vista eu ter que renovar minha habilitação, estava passando dificuldade por conta do óculos, na graça ao programa do Pé Quente e as outras vezes, isso vai ser possível. Então vamos embora, gente. Assim, você também pode escrever sua cartinha, né? Todo sábado sabe que eu sorteio uma pessoa para vir, né, ao consultório depois das óticas do Denise e você vem cada vez mais feliz. Vem comigo, vem embora! Olha, gente, já terminou aqui todos os exames. O Idones pegou 2,5 e 3 no outro olho. Idones, está aqui o seu exame. E aí, o doutor atendeu bem? Com certeza. Olha, eu queria avisar o pessoal aí de casa que é o seguinte, recomendo o especialista, porque eu estou aqui recebendo um benefício através do programa Supertarde e fui muito bem atendido, cara. Pela Exótica Denise aí. Pela Exótica Denise. Profissional de primeira. Com certeza, eu recomendo. Recomenda, muito bem. Idones, aquelas pessoas que ainda não escreveu, é bom que a pessoa escreva também para ter essa felicidade. E toda semana a gente sorteia um para vir ao consultório do médico, fazer o exame completo. Você fazia um ano, era? Com certeza. Em setembro eu já teria que ter feito um novo exame de vista. E estava com certa dificuldade financeira, tendo em vista eu ter que renovar minha habilitação agora, nesse próximo mês. E por conta disso a gente fez um mutirão lá, o pessoal de amizade, todo mundo escrevendo, fazendo junto, foi em torno de mais de 300 cartas. Eu comprei uma resma de papel de 500 folhas, né? Sobrou pouco, né, cara? Por isso que eu tô fazendo essa estimativa. Valeu a pena o investimento. Com certeza. Valeu, então. Vamos embora agora para a Exótica Denise, lá você vai escolher qualquer óculos que você quiser, tá bom? Ok, muito obrigado. Então vamos embora. Olha, meu amigo telespectador, já estamos aqui na Ótica Denise, aqui da Coronel Gugel. Estou com a nossa gerente, Rayane. Rayane, tá aqui o nosso contemplado, ele que mandou em torno de 300 cartas, botou 4 pessoas para escrever, comprou uma resma de papel para fazer a cartinha, foi sorteado no sábado, já foi no consultório, já fez todo o exame e já estamos aqui na Ótica Denise para você dar todo o atendimento VIP e ele vai escolher o óculos que ele quiser. O óculos que ele quiser. E salientar que vale o esforço. Vale a pena o esforço, tá aí. Ele participou da campanha, acreditou e foi sorteado e agora tá aí pra gente fazer um óculos e deixá-lo mais bonito ainda, né, pra quem tá enxergando melhor. E vai fazer, né, a carteira, renovar a carteira que tá precisando mesmo, né? Pois é. É verdade. Renovar a habilitação de óculos novo pra que não haja nenhum acidente, né? Nenhum problema para enxergar melhor. Muito bem, e o dono, você agora vai ficar aqui nas mãos aqui da nossa gerente, com toda a equipe aqui, você vai ter atendimento VIP, você vai escolher qualquer óculos de qualquer grife, não importa. Pode escolher o mais caro, quem paga a conta aqui é a Exótica Denise. Obrigado, Exótica Denise, obrigado ao programa Supertarde. E queria falar aos telespectadores que não só porque eu fui sorteado, que com certeza a Exótica Denise
tem realmente um atendimento VIP, certo? Eu cheguei aqui, fui muito bem atendido, apesar de ter sido sorteado, apesar de me presentear com isso. Estão me presenteando, tanto com o óculos como com o atendimento, certo, cara? Eu recomendo. Queria agradecer também ao companheiro Pé Quente, né, cara, pelo seu programa, a credibilidade que o programa tem, por isso que eu comprei uma Resma, por isso que eu pedi a pessoas para me ajudarem nesse intuito, né, cara, tendo em vista eu ter que renovar minha habilitação. E tá aí, acreditem que o programa, a credibilidade, a Ótica Diniz realmente faz acontecer, ok? Obrigado. Valeu. E você, quando sair daqui, vai ganhar dois boné novos da Ótica Diniz. Vou jogar isso fora, então. Pode jogar. Bota aí. Vou botar aí, vai levar dois bonés por conta aqui da Ótica Diniz. Bacana, obrigado. Tá dado. Valeu, volto já pra finalizar o quadro. Tô feliz com a Ótica Diniz. Olha aí, gente, já terminou, minha gerente, Rayane, já terminou aqui, o nosso amigo Idone já escolheu o óculos, a equipe do Isaac já aprontou, ele já tá usando. Já sim, ele já está aí de óculos novo e mais uma vez a equipe do nosso laboratório tá de parabéns, né, pra quem está aí. Rapidinho aí. Rápido. Fala já com você pra gente encerrar aqui o quadro. Estou aqui, ô Isaac, você como sempre, sua equipe, mostra lá, desde o Severino aí, poderoso, Severino. Severino, o Ítalo, o Ivo. O Meia Sola? O Meia Sola. E Ivo? Aqui o Fabiano. O Haruel. Haruel? E o Israel. Cadê os aplausos aí, gente? Faz Ótica Diniz, que rapidinho aqui já entregou. E aí, Isaac, tá aí o óculos, feliz da vida, rindo à toa. Um óculos que realmente ficou muito bonito, parabéns. Tem bom gosto. Com certeza. Já tirou quente nessa. E graças a Deus a gente já entregou o óculos dele. Olha aí, meu amigo Hildo Donis, o que você achou aí da rapidez do teu atendimento aqui da Ótica Diniz? Com certeza, Pequeno, super eficiência, certo, cara? Um atendimento de primeira, realmente. Fui muito bem assessorado. Isso aqui, e na verdade eu tô com um óculos aqui muito bacana, muito bonito, mas foi sugestão da gerente, né, cara? Não. Aqui realmente é sugestão, a gente escolhe realmente, cara, realmente acontece. Não tem essa de ter aqueles específicos pra gente, não. Você escolhe o que você realmente quer. Se adequar ao seu rosto, o perfil, se fica menos feio. Com certeza, né? Tô tentando aí, né, cara? Você já me parabenizou pela qualidade do óculos, né, cara? Bonito ou não, fica difícil, né, cara? Mas corpo primeiro. Só se fizer... Fecha aí, André. Só se fizer com que mamãe e papai façam outro com mais calma, mas... Muito bem. Já recebeu, tá feliz? Com certeza, cara. O telespectador que não mandou a cartinha. Mandem, cara, acredite realmente, porque o negócio realmente acontece. Seriedade do programa e das Ótica Diniz. Seriedade, as Ótica Diniz, um atendimento VIP realmente. Parabenizar a equipe pela rapidez, cara, a gerente pelo atendimento e também um programa super tarde, né, cara? Pô, eu realmente acreditei, corri atrás realmente. Mandou quase 500. 300 e pouca. Comprei uma resma de 500 folhas e sobrou algumas, né? Sobrou algumas. Tem uma equipe lá trabalhando comigo, tentando escrevendo lá pra fazer acontecer. E tá aí o resultado, né, cara? O resultado tá aí. Comprovado realmente, eu indico a Ótica Diniz, como também aos telespectadores que tiver realmente a necessidade, escrevam e acreditem, cara. Eu escrevi, eu não saberia que eu ia ganhar, mas tinha uma esperança muito grande pela quantidade de cartas que eu mandei, e tá aí, cara, aconteceu realmente. Obrigado, Pé Quente, obrigado, Despertado, obrigado a Ótica Diniz e a toda a equipe, parabéns. Cadê os aplausos aí, gente? Não brinquedo não, parabéns. Vai retocando do Pé Quente aqui, viu? Minha querida, as Óticas Diniz são 5 lojas na cidade. Eu quero aqui, vou citar a loja e você vai dizer quem é a gerente. Por exemplo, eu vou começar hoje diferente. Eu quero começar com a loja que vai reinaugurar em breve, ali na Bezerra Mendes, ao lado do Mercado Central. Quem é a gerente lá? É Thalita, gerente lá, e breve será a reinauguração com uma grande festa e muitas promoções. Peça para mostrar a loja e depois mostrar depois. Vamos mostrar a loja. É o Salsicha. Salsicha, mostra a loja aí. Salsicha, mostra a loja aí pra gente. Muito bem. Agora vamos agora à loja da Jarlene, que é na Alfredo Fernando, de frente à Esporte Magia. A gerente é? Jarlene. Peça pra Salsicha mostrar. Salsicha, por favor, vamos mostrar a loja número 2, em frente à Esporte Magia, na rua Alfredo Fernando. Agora a loja 3, que é a da Santos Dumont, ao lado dos Correios. Quem é a gerente? A loja 3 é na
Santos Dumont, mas não é ao lado dos Correios. Ah, é ao lado da Câmara Municipal. É ao lado da Câmara Municipal e a nossa gerente é Andréia. Peço para mostrar aí. Vamos mostrar a salsicha. Olha aí, salsicha. Está mostrando a loja bonita. E agora, a loja ao lado dos Correios. Que número é aquela loja? A loja número 4, que a nossa amiga Marilene é gerente de lá. Peça para mostrar. Vamos mostrar a salsicha, a loja número 4. Número 4. E aqui, essa loja da Coronel Gugel, que a gerente está aqui, é a nossa amiga Rayane, que é a nossa gerente. Ô, Rayane, peça aí para a salsicha mostrar essa loja bonita. Salsicha, vamos mostrar a nossa loja e quero convidar a todos os clientes, aos telespectadores do seu programa, que venham conhecer a nossa loja aqui na rua Coronel Gugel, número 288, em frente ao Parque Elétrico. Preço bom? Preço bom, atendimento de coração, entrega do óculos de rapidinho, imediato, rápido. Carnê, cheque, cartão, faz qualquer negócio. Qualquer negócio, à vista, no cartão, no carnê, o crediário mais facilitado do Brasil. É verdade, Ótica Diniz, cada vez você mais feliz. Olha, gente, se você já não escreveu, que escreva. Faça com o meu amigo Idones, que escreveu em torno de 500, de 300 e poucas cartas, foi sorteado, já está aqui recebendo e já está muito feliz da vida. É todo mundo feliz com a Ótica Diniz. É Pequim, diretamente da Ótica para o programa. Super galera, good! Ai. Tchau, valeu! Cadê os aplausos aí, gente? Promoção Tô Feliz com as Óticas Diniz. O programa Super Tarde e as Óticas Diniz lançam uma mega promoção. Se você precisa de óculos de grau, mande sua cartinha para a TV Mossoró, Rua Juvenal Lamartine, número 6, Centro. Respondendo a pergunta, qual é a maior rede de óticas do Brasil? Escreva quantas cartinhas você quiser e boa sorte. Sorteios ao vivo todos os sábados. Tô Feliz com as Óticas Diniz. A sua chance de ganhar os óculos de grau que você tanto precisa. Realização Programa Super Tarde e Óticas Diniz.